E fala, molecada, Geração Gamer na parada, chegando com mais um episódio da nossa série de Bomba Pet Master League com o Flamengo. Estamos agora na segunda rodada da Libertadores da América. Vamos encarar o time do Boca Juniors, que parece que mudou tudo, mano. Tá uns jogadores que já passaram há muito tempo e outros jogadores que já até se aposentaram, como é o caso do Tevez. Ele tá de centroavante, hoje ele é treinador, se eu não me engano. E aí, mano, vamos pra dentro. Cristiano Ronaldo tá no time. Bomba Pet mais louco do que nunca. Se inscreve, ativa o sininho, me siga lá no Instagram e bora pro jogo. E tem um Boca chegando ali, Luan Cândido na marcação. O jogo é no Maracanã, a gente tem a responsa de vencer. Mas vocês estão ligados que agora tá no nível 6 estrelas, né? Aí o bicho vai pegar de vez, cara. Escanteio, vai o camisa 10. Eduardo Salvio na batida, levantou, Davi Luiz tira. João Gomes não completa, Luan Cândido rasga. BH tenta, mas ela volta com o Arrasca. Aí João Gomes, vamos sair, Davi Luiz. A gente tá sem o Cebolinha lesionado, duas semanas fora. O Marinho tá no lugar dele. Tenta acelerar ali a jogada. Nossa, velho, tá faltando perna, que a marcação agora é apelona demais. Luan Cândido já vem trabalhar com o BH. Agora dá pra chegar, mano, dois em cima. O Cristiano tá lá na área. Bruno Henrique pro Luan Cândido. Arrascaeta apareceu, vamos pro chute. Limpou, agora Arrasca, Arrasca na batida. Com desvio sobrando no goleiro. Cristiano só tava no esquema precisando, né, mano? Um rebotezinho ali, ele guardava essa. Primeiro tempo acaba. Cara, no 6 estrelas é danado. E com 5 minutos a gente não tem muita chance. Tem escanteio pro Boca, 10 minutos aí do segundo tempo. João Gomes subiu ali, atrapalhou o ataque deles. Valeu, já vamos sair rápido, cara. Tô tentando puxar sempre ali no Marinho, mas vamos tentar agora pro outro lado, né, cara? Aqui o BH é veloz demais. Bola pra ele já correr. Marcação esquematizada ali, protegendo. A gente trabalha pro Arrasca. Tá impedido, não toca. São dois marcando, então abre o jogo. Aí sim, Marinho, mini míssel pra cima deles, limpou o Marinho. Cabe o chute, capricha, Marinho. Explodiu na defesa de novo. Tem o João Gomes já tomando essa. Cristiano Ronaldo pro Bruno Henrique, pediu devolução, não deu pra gente devolver. Agora tem tabela, aí CR7 pro Marinho dentro da área. Quase um toquezinho ali, seria pênalti. Segue ainda no Flamengo, bola pro Arrasca, agora capricha. Mano, era pra segurar R2 pra bater chapado e não isolar como a gente fez. Cristiano veio, tomou, tocou. Arrasca pro Marinho agora. Acelera, Marinho. Adianta essa bola aí no R2. Ele dispara, vem marcação em cima. Já tem dois. Tem ali sozinho o Mateuzinho. Limpa ela pro meio. Arrasca tá pedindo. É agora. Arrascaeta limpou. Falta nele. É tudo que a gente queria. Vamos bater, é claro, com Arrasca. Ou melhor, ó, olha quem, velho. Cristiano Ronaldo, precisão 94 e o chute 91 de força. Pra caprichar com curva CR7. Gol! Gol, gol, gol! Gol do Flamengo! Cristiano para Ronaldo! A 7 desse uniforme é ridícula, parece o número 1. Mas ele bateu lá por cima da barreira. O primeiro gol de falta do Robozão com a camisa do Mengão. E na Libertadores, desde que ele chegou, mano, só ele faz gol nesse time. É o gol que a gente precisava para sair na frente no Maraca contra um dos adversários mais difíceis aí na Libertadores. Aqui João Gomes já marca. O Boca vai pro tudo ou nada. Já nos acréscimos, vão tentar a jogada aí pro empate. Preparou, mandou. Davi Luiz saiu mal. O Santos vem ali e pega. Manda pro meio, acaba. Deu Mengão. Cristiano Ronaldo decidindo de novo. E de olho no nosso calendário, cara, depois desse jogo da Liberta, temos agora a terceira rodada, né, da Série A contra o Furacão. E ainda teremos hoje, cara, a Copa dos Campeões. Mas a gente pula porque é uma competição que a gente só joga se chegar na final. Ainda teremos mais um jogo do Brasileiro, ó, quarta rodada contra o Goiás. E se pá, a gente pega a terceira rodada aí da Libertadores contra o Colón. E no momento aí, 100% na Liberta, 6 pontos.
pontos conquistados, a gente deixa o Boca em segundo e o Colón e o Alianza Lima lá na lanterna, ambos com um pontinho cada. E dessa vez na Arena da Baixada a gente vai com o Michael no lugar do Marinho, já que o Everton segue lesionado. Vamos lá pra dentro que, mano, nos últimos anos esse duelo se transformou em um verdadeiro clássico. Estamos em oitavo e eles em nono. Tá bem parelho aí o início do campeonato. Já tem bola rolando, hein? Gramado da Arena da Baixada é de society, né? Estilo campo society e é bem maneiro. Mateuzinho, aí bola pro Michael, já chamou a rasca. Vamos, Michael, dispara. Toma a bola na frente aí, a marcação já comeu mosca. Ele vem que vem. Micha pra cima deles. Vai, Michael, acha espaço. Ficou difícil, né? Volta no João Gomes pra experimentar de longe. Travado. Marcação vem cerrada aí. O Davi Luiz já pra proteger. Vamos parar. Era mano a mano ali o Davi Luiz. Tinha um outro zagueiro lá atrás, mas eu preferi dar o carrinho. E machucamos, hein, o Marlos, ó. Vai sendo carregado de maca o camisa 10 do Furacão. Nesse momento ele tá ali à beira do gramado em tratamento. Ou seja, estamos com um a mais. Vamos tentar aproveitar, velho. Vai, vai, BH, vai, BH. Tomou essa, disparou. Sai daí, Canóbio. Vamos pra dentro. Limpa essa jogada, atrás pro meio. Escapou da falta. Olha o BH ainda com ela dele pro Cristiano Ronaldo. Limpou pra baixo. Bateram dois, cara. Recupera o Flamengo ainda. Arrascaeta, já viu o Micha. Agora, Michael, agora. Ah, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, a gente chutou pro gol. Michael, que é ruim nessa finalização. Vamos fazer o seguinte, cara. O Gabigol já jogou pela beirada também e ele precisa ter chance. Porém, eu esqueci de colocar ele ali no banco. E vamos... Ah, não, ele tá ali, velho. Tá doido. Vamos tirar o Michael, que perdeu um gol bizonho. E o Michael tá... Juan Cândido, aí bola com o Thiago Alcântara. Vamos trazer ela mais pra frente. Arrascaeta segura aí o bolão pro Bruno Henrique. Zagueiro lateral ali foi esperto, hein? Foi esperto demais. Bola recuada na fogueira. Goleiro, sangue frio, sai jogando. E a gente já pressiona aí com o Mateuzinho, quase toma. Volta com o Furacão, Arrascaeta. Todo mundo ali se doando o máximo pra tentar tomar essa posse de bola. Temos janela aberta, a gente tá juntando mais um pouquinho de ponto pra buscar outro grande reforço. Quem sabe ainda no episódio de hoje. E deu bom demais, o Everton Cebolinha tá de volta, se recupera da lesão. Maracanã naquele esquema, a gente vai encarar o time do Goiás, que costuma surpreender e dar trabalho quando joga fora de casa. Bola rolando, vamos lá, time completaço pra cima deles. Nossa, aí deu ruim. Olha aí o Buiú. Carrinho do Rodrigo Caio, perigosíssimo. Mas foi só na bola. Demais o nosso zagueiro. Aí o Arrasca com o Everton. Cebolinha já viu o CR7. É agora, robô. Vamos acelerar isso aí. Bota na frente pra correr. Cristiano neles. Limpou. Opa, pegaram. Arrascaeta ganhou. Agora sim, um contra-ataque. São três ali na frente. O Arrasca pra armar. Tocou pro Cebolinha. Vai, Cebolinha. Capricha nessa. Bateu. Bateu fraquinho pra mão do Tadeu, nem precisar se esforçar para defender. Bola lançada, posição legal, bateu direto, tentando surpreender o Santos. Já vamos tocar ali no Cebola. Chama um, dois com a Rasca, vai Cebolinha, dispara, toma a bola, aí sim, a jogada pode fluir agora. Cebolinha neles, acelerou, vem pra batida. Por quê? Não no outro canto, Cebola. Tomou a bola, Arrascaeta, o Cebolinha tá pedindo, ele tocou, Cebolinha pra fazer, perdeu o Cristiano, travessão, rebote, goleiro não pega, ainda o Cebolinha tentando, arrasca o Cristiano, vai CR7, botou na frente, spau, o goleiro, impressionante esse lance, uma sequência absurda, o Cristiano acertou o travessão, depois teve outra chance, mas o nosso gol não sai, aí bola curtindo o BH, já olhou pra área, Cristiano, pra girar, pra bater. CR7 explode na marcação, inacreditável. Acaba 0x0, mas é sacanagem, mano. A gente merecia o gol nessa reta final, quantas chances. Pra dar um respiro, vamos debaixo de chuva no Maraca, terceira rodada da Libertadores. Uma vitória, a gente se encaminha muito bem pra classificação. Mais uma derrota, o Boca já vai encostar com certeza e o Colón também, né? Caso os caras vençam a gente. Thiago Alcântara, vem recuperar essa bola, saiu com o Mateuzinho.
Já vamos dar um gás. Bola pro Cebolinha. Aí dá pra disparar, bebê. Dá pra acelerar daquele jeito que só ele consegue. Cebolinha neles. Dois marcando. Fez o giro. Aquela jogada manjada do PS2 que a gente manda. Bem demais, Cristiano. Defendeu. Bruno Henrique. Gol do Flamengo. BH27, você é o cara desse time. Chute do Arrasca, explode na marcação. O CR7 fez o gol praticamente, ó. Ele finalizou, a bola ia chorando pra entrar, o goleiro salvou. E o zagueirão chutou em cima do BH. Toque ali no Farias, limpou a jogada, nojento esse Farias. Vamos lá, Thiago Alcântara, aí pro Davi Luiz, tem saída de bola do Mengo, vai disparar, vai sim, mano, bola pro Cebola, já chamou a Rasca, tem o baile todo pedindo essa bola, o Cebolinha vem acelerando, botando força, velocidade, habilidade, girou, voltou pro Matheus, ah, o Matheuzinho, domina a bola, Matheuzinho. Lateral pro Flamengo, bola pro Bruno Henrique, tem o Arrascaeta pedindo, ele não toca, segura agora sim no João. João Gomes, aí bola no Cebola, chama o robôzão, Cristiano, vai pra dentro, faz o giro pra bater, Cristiano Ronaldo, passa tirando tinta da trave, robôzão buscou o jogo ali e quase fez o segundo. Segundo tempo, vamos fazer o seguinte, cara, vamos botar o Gabigol que tá seta pra cima, eu vou tirar o Bruno Henrique, é o mais cansado aí do ataque, Gabigol jogando pelas pontas é o que tá sobrando pra ele, né, velho, não tem outra opção, e vamos reforçar ali o meio, colocar o Thiago Maia no lugar do João Gomes cansado. Dois Thiagos agora em campo. Opa, olha o Gabi tomando, tocando pro Cebola. Everton Cebolinha, vai pra dentro dele, Cebolinha, vai pra dentro dos caras, prepara. Quadrado X maroto, batida longe do alvo. E tem bola do Colom, opa, banheiraça, banheiraça do Luiz Rodrigues. Aí o Delgado chegando, cruzamento nas mãos do Santos. Vamos botar esse passe aí no Arrascaeta. Matou na caixa, não, velho. Já tinha um cara marcando. Thiago Maia faz a falta da vantagem. Chute pra fora. Rodrigo Caio com Luan Cândido. Tapa de prima aí pro Gabi. Vai, Gabigol. Limpou o primeiro. Bom lance. Acha no meio o Cristiano. Chamou de tabela o Everton. Cebolinha é meio que fominha. Ele fez certo que o Cristiano tava marcado. Trouxe essa aí pra bater. Acertou o alvo, a barreira, mano. Mas ela tinha endereço. Segue no ataque, vamos segurar a vitória. Aí Cebolinha, Flamengo 100% na liberta, Arrascaeta. Fraquinho, fraquinho pro Burian defender. Vai acabar o jogo no Maraca. Vamos lá, juizão, fim de papo. Mengão 100% na liberta. Só jogo decisivo, suado no 1-0, mas tá valendo do mesmo jeito. E algo que a gente tá indo muito bem é na defesa, né? Não tomamos gol no episódio de hoje. O ataque ainda tá aprendendo a jogar nesse nível. Aos poucos a gente vai desenvolvendo. Cristiano Ronaldo decidiu contra o Boca num golaço de falta. E ele segue jogando bem, sempre aparecendo. Sempre sendo destaque ali no meio, né? Pra abrir as jogadas pros pontas e também pra atrair a marcação. Agora a gente vai pra brasileiro de novo. O adversário é o São Paulo. E olha como tá a tabela. Nesse momento o Flamengo tá quase que invicto, né? A gente só perdeu na estreia, porém não adianta em nada. O time tá na 12ª posição. E sei que a galera tá curiosa pra saber do Corinthians, ó. Na Série B o Timão é o segundo, empatado com o Ituano, e o Vasco é o terceiro. Estão subindo aí nesse momento os três times. E após mais essa vitória na Libertadores, seguimos 100%, 9 pontos, o Boca tem 6, então praticamente classificado. Faltam 9 pontos em disputa, o Colón e o Alianza Lima podem chegar a 10, mas mano, sei não, eu acho que a gente já tá com a vaga das oitavas. Tamo junto sempre, até a próxima, fiquem ligados, Geração Gamer, esse canal é feito de emoção, emoção de verdade. Essa aí é só pros antigos, hein, mano, essa é pros antigos.